Fantásticos, eu sou o Dinho Player e sejam bem-vindos ao Mais Xbox. E tá no ar o Mais Xbox News, edição de quinta, recheado de novidades pra você. E aliás, tem recado muito importante da 03 Games pra você ficar esperto e, é claro, conseguir aquele descontão pra você pagar mais barato, se liga, hein, a sua conversão de Xbox Live Gold em Game Pass Ultimate. Na 03 Games, você tem essa grande vantagem, além de você poder parcelar sem juros. Mitológico, você tá ligado que a 03 Games é loja parceiraça da Microsoft, isso significa compra com segurança e você faz diretão lá no site, ok? Se liga só, Mitológico, para você fazer a conversão, primeiro lugar, a sua assinatura tem que ter expirado de Game Pass Ultimate, ok? Se você é assinante, tem que esperar terminar a sua assinatura, certo? Confirmou que ela terminou? Aí sim, vamos lá para as dicas. O que acontece? Xbox Live Gold de um ano, certo? Ela passa a valer 8 meses. E daí a gente tem que completar esses 8 meses para dar um ano, certo? O que você vai precisar? Assinatura de 6 meses de Xbox Live Gold para dar 4 meses. Então soma 8 meses mais 4 é igual 12 meses, um ano. Certo, Mitológico? Prestou atenção? Primeiro lugar, o que você vai ter que fazer? Vai pegar essa assinatura de Gold, ó, de 12 meses, ok? Tem o botãozinho comprar aqui, ó. Aqui não tá aparecendo, mas você já vai clicar no botãozinho comprar, já vai adicionar a sua assinatura. Ok, ó, já adicionou sua assinaturinha aqui, bonitinho, certo? E depois você vai comprar 2 assinaturas de 3 meses, para dar 6 meses, beleza? Então, ó, comprei aqui 2 assinaturas de 3 meses. Com isso daqui, ó, você já vai ter um ano, mas você tem que comprar 1 mês de Game Pass Ultimate. Sempre tem que ter 1 mês ali de Game Pass Ultimate. Se você nunca foi assinante, você pode fazer até aquela conversão com aquela assinatura de R$5 que tá rolando. Ok? Enfim, se você, né, já foi assinante Game Pass e Ultimate, então você tem que comprar essa aqui de 1 mês. Ok? Tudo deu R$421,96. Mas calma, calma que não é isso daí. Vamos agora para o comprar, beleza? Vamos comprar. Já estamos aqui na tela de compra. Tem aqui os 2 cartões de assinatura de 3 meses. Assinatura de 12 meses de Gold também está aqui bonitinho. E daí 1 mês de Game Pass Ultimate. Agora vem o segredinho, agora vem a mágica, Mitológico. Vou clicar aqui e vou inserir o cupom Game Pass, tudo junto. É aí que vem a magia. Vou inserir, vou aplicar e o cupom vai ser aplicado. De 400 e pouquinho que a gente tava que a gente tinha visto ali, ele foi para R$380,27. Você tá pagando muito barato. Ok? Barato assim, entre aspas, né? Do preço que tava, olha o preço que você vai pagar. E esse valor, ó, tá aqui embaixo, ó. Você pode parcelar em até 6 vezes sem juros na 03 Games. Olha a mamata, Mitológico. Vale muito a pena você fazer a conversão lá na 03 Games. Vai ter um baita descontão e ainda vai parcelar 6 vezes sem juros para você. Que delícia, hein? Chega junto e bora fazer a conversão. E daí, na hora de você resgatar, para você resgatar certinho, você vai resgatar primeiro, na sequência, a Gold de 12 meses, depois você resgata os 2 cartões de 3 meses e, por último, o Game Pass de 1 mês. E aí você vai ter a sua conversão de 1 ano no seu Xbox. Beleza? Deu para dar uma entendida mais ou menos? Eu espero que sim. Então chega junto na 03 Games, liga aqui embaixo na descrição. E bora começar o seu Mais Xbox News comentando aqui os comentários das personalidades do mundo dos games, né? A gente já falou aqui que Phil Spencer já fez o seu comentário, né? Tá todo mundo contente ali que a Microsoft teve vitória sobre o FTC, né? A juíza Corley deu a vitória para a Microsoft, uma vitória importantíssima, afinal, o FTC é um grande órgão, era um grande desafio para a Microsoft. Ainda tem uns percalços aí, mas coisa pequena que vai dar tudo certo para a Microsoft. E digamos assim que o caminho tá ali, ó, liberado para a Microsoft. Tem uma pedrinha ali no meio? Tem, a gente vai falar dela daqui a pouco, porque o FTC não deixa quieto as coisas. O FTC é teimoso, Mitológico, vai tomar fumo. Tô falando que vai tomar fumo e até segunda e terça essa conclusão já poderá ser feita, beleza? Vamos dar uma lida aqui porque o presidente da Blizzard, o Mike Barra, fez um comentário muito bacana e muito animador, beleza? Vamos lá, o presidente da Blizzard concorda com os presentes, isso está só começando. O principal responsável pela Blizzard comemora o que aconteceu na corte norte-americana e prevê muitas outras surpresas
para o futuro. Vamos lá. Através da sua conta no Twitter, Ibarra parabenizou as equipes da Blizzard e afirmou que muito mais coisas virão e que isso está apenas começando. Para você que não está ligado, o Mike Ibarra, ele trabalhou na divisão Xbox, ok? Depois ele foi lá para Blizzard, beleza, mitológico? Algo que todos os fãs receberam quase com uma ovação de pé. Outra observação que chama a atenção é que o executivo define sua empresa como um gigante adormecido, ou seja, tem outras IPs ali da Blizzard que precisam reacender. Já pensou o Black Tern? Cara, tava conversando com meu amigo ali, o Hagen, né? A gente comentou ali do Black Tern, um clássico do Super Nintendo. Tem muito jogo legal, Rock'n'Roll Racing, lembra? Tem grandes IPs da Blizzard aí que precisam ser reacendidas, né, mitológico? Além de outras, né? Enfim, assim como a Activision, a Blizzard também tem IPs que merecem ser ali reacendidas, a chama reacender da Activision Blizzard. Aqui tá o comentário de Mike Ibarra lá no Twitter, está em inglês, beleza, mitológico? Mas ele realmente comentou isso, então vamos aguardar a conclusão final dessa aquisição, que com certeza vai ser ali entre segunda e terça-feira, é o prazo final, né? Tem que ser até o dia 18 de julho, beleza? Para a Microsoft ali concluir. Com certeza ela vai fazer antes, ela não vai querer pagar 3 bilhões, não. Beleza, mitológico? Enfim, comente aqui embaixo qual IP da Blizzard que estava adormecida e que vai retornar quando essa aquisição for concluída definitivamente. Bom, vocês lembram que eu comentei que tem uma pedrinha nesse caminho da Microsoft aí para fechar a aquisição. É uma pedrinha que a Microsoft poderá dar um petelequinho, vai poder dar uma bicudinha na pedrinha para tirar ela. Não tá difícil, mitológico. O nome dessa pedrinha é Plankton, quer dizer, é FTC. Eu esqueci aqui, é FTC. Né? Digamos assim que a FTC agora é um vilãozinho pequenininho. Sabe quando você diminui o tamanho do vilão? Pequenininho, ele acha que vai dominar o mundo, mas toda hora que ele aparece no desenho, ele se ferra. Ok? Enfim, mitológico. O que aconteceu é que a FTC está apelando contra a decisão da juíza Corley. Olha isso! Contra a decisão de uma juíza distrital nos Estados Unidos. A juíza Corley é uma juíza benquista, uma juíza que tem moral nos Estados Unidos, por suas decisões corretas. Olha isso! Tomou a decisão ali com a vitória para a Microsoft e a FTC não concorda. É claro que ela iria apelar contra. A FTC não vai deixar fácil para a Microsoft. Porém, isso daí, digamos assim, que está em cima da hora, ela não tem argumentações e é contra uma juíza com moral nos Estados Unidos e com muitos contatos. Ok? Então a FTC apelou nesse tribunal de apelação contra a decisão de uma juíza. E eu acho que ela não vai conseguir, eu acho que não vai dar nem tempo. O que acontece? Ela tem 2 dias para isso dar certo. A decisão do tribunal de apelação tem que sair, certo? Até sexta-feira, 11h59, quase ali meia-noite. Um minutinho para meia-noite da sexta, virada, ok? Tem que sair. Se não sair lá a favor da FTC, a FTC perdeu, mas para isso, a FTC vai ter que contestar as decisões ali da juíza. Todas as argumentações da juíza, a FTC vai contestar. A FTC que não teve argumentações durante as audiências. Será que vai ter para 2 dias? Será que ela vai conseguir uma audiência que demorou quase 2 semanas para sair a decisão? Eu acho que não, mitológico. Eu acho que a FTC vai sair pela culatra ali. É o Plankton, mitológico. A FTC é o Plankton. A FTC apela da perda para a Microsoft, no caso Activision Blizzard. No início dessa semana, uma juíza decidiu a favor da Microsoft em sua luta com a FTC. A Microsoft venceu uma luta árdua com a FTC no início dessa semana. Você tá ligado, né? Phil Spencer até fez juramento, foi Satya Nadella, foi Sarah Bond, enfim. É um juiz federal, né? A juíza, no caso, negando um pedido de liminar do órgão regulador do ZEWA. O tribunal considera que a FTC não demonstrou probabilidade de prevalecer em sua alegação de que essa fusão vertical específica, nesse setor específico, pode diminuir substancialmente a concorrência. Escreveu a juíza Corley na decisão, se liga só. Pelo contrário, a evidência recorde aponta para mais acesso do consumidor ao Call of Duty e outros conteúdos da Activision. Com certeza, a Microsoft fez sua parceria ali com uma ampla gama ali de plataformas de cloud game. Agora que a FTC está optando por apelar da decisão do juiz Corley, né, juíza Corley, o regulador precisa que o Tribunal de Apelações do Nono Circuito emita uma suspensão de emergência para estender a ordem de restrição temporária existente, que deve expirar às 23h59, às 11h59, na sexta-feira, 14 de julho, ou seja, 2 dias.
Eu creio que seja quase impossível para a FTC conseguir isso daí, ok? Um julgamento que levou ali muitos dias, né? 5 dias de julgamento ali, quase 2 semanas a decisão da juíza Corley, e a FTC quer resolver isso em 2 dias. De repente, ah, eu não quero isso daí, tira isso daí, né? Sou contra uma juíza com moral nos Estados Unidos, uma juíza distrital. Cara, não é tão simples assim. Certo? Até comentei ali com o Jess Corden comentou comigo que, cara, ele também acha que não vai dar certo, que a FTC não vai conseguir, ok? Que é bem difícil de conseguir, não é impossível, mas é bem difícil. Certo? É uma coisa bem difícil de ele conseguir. Enfim, vamos continuar lendo aqui. Não está claro se o Tribunal de Apelações decidirá antes do prazo final do acordo, em 18 de julho, potencialmente deixando a porta aberta para a Microsoft fechar o acordo com a Activision Blizzard na segunda ou terça-feira, sem a ordem de restrição em vigor. Ou seja, a Microsoft tem até o dia 18 de julho para fechar esse acordo para não pagar uma multa bilionária de 3 bilhões. Beleza? Então a Microsoft vai querer fechar entre segunda e terça-feira, certo? Agora bora dar uma olhada nos comentários das personalidades que estão ao meio ali envolvidas nessa aquisição da Activision Blizzard, tanto do lado da Microsoft quanto do lado da Activision Blizzard, beleza? A decisão do Tribunal Distrital deixa claro que essa aquisição é boa tanto para a concorrência quanto para os consumidores, disse Brad Smith, vice-presidente e presidente da Microsoft em comunicado ao The Verge. Estamos desapontados com o fato de a FTC continuar perseguindo o que se tornou um caso comprovadamente fraco e nos oporemos a novos esforços para atrasar a capacidade de avançar. Os fatos não mudaram, tuitou Lulu Cheng Masterbay. O CCO da Activision Blizzard e vice-presidente executivo de assuntos corporativos comenta o seguinte: estamos confiantes de que os Estados Unidos permanecerão entre os 39 países onde a fusão pode ser concluída. Estamos ansiosos para reforçar a força do nosso caso no tribunal novamente. Ó, os caras já estão prontos aí para ir de novo no tribunal e dar uma surra na FTC se isso acontecer. Cara, se realmente a FTC conseguir essa liminar, cara, vai ser uma baita de uma história, vai dar um filme isso daí, já dá um filme, né? Mike Barra, presidente da Blizzard Entertainment, brincou sobre o apelo no Twitter. Seu dinheiro dos impostos no trabalho, disse Barra, ou seja, né, o pessoal tá falando até pro presidente Biden, né, fazer alguma coisa com a FTC, né, parar os caras, porque os caras, cara, tão muito teimosos, tá muito feio, mas muito feio mesmo pra FTC. A Microsoft ainda precisa resolver os problemas da Autoridade de Concorrência e Mercado, CMA, do Reino Unido, com sua aquisição antes que ela possa fechar. Depois que o regulador bloqueou o acordo sobre preocupações com a nuvem no início deste ano, tanto a Microsoft quanto a CMA anunciaram quase instantaneamente que concordaram em interromper suas batalhas legais para negociar após a decisão da juiz Corley na terça-feira. Ou seja, até a CMA ali parece que está flexibilizando melhor para a Microsoft, né, para aprovar rapidão até aí terça-feira, dia 18 de julho. Enfim, mitológicos, vamos ver o que, que vai dar esse capítulo extra aí, né, da aquisição. Basicamente um capítulo extra. Sabe quando acaba e tem uns extras ali? Tem um reunion. Enfim, mitológico, vamos ver o que, que vai dar, mas, cara, eu acho que vai dar a Microsoft. Ao que tudo indica, eu acho muito difícil a FTC levar essa liminar pro seu lado, né? Eu acho muito difícil, cara. Não é possível, mitológico. Beleza? Comente aqui embaixo o que, que você acha. Você acha que a FTC vai ganhar? Eu quero saber o seu comentário. E diante dessa pedrinha no sapato da Microsoft que eu falei para vocês que, cara, eu não vejo como isso dá certo para a FTC, certo? Eu preciso passar para vocês uma coisa sensacional, né? O que acontece? A Activision Blizzard vai sair da Bolsa de Valores. Cara, de repente vai sair. O que, que isso explica? Explica referente à aquisição da Microsoft. Essa movimentação é por causa da aquisição. Isso acontece. Ok, mitológicos? Vamos dar uma lida para você saber melhor, porque tá muito interessante isso, e isso pode ter acordado que a aquisição vai acontecer na segunda-feira, dia 17, que é o que a gente vem falando, né? Dia 17 e dia 18 tem que sair essa aquisição. A Microsoft vai querer fechar isso antes do dia 18, ok? Ela não vai querer fechar isso no dia 19, né? Pagar 3 bilhões, ok? Mitológico, então a Microsoft já está fazendo as movimentações para a aquisição sair. E o FTC tá ficando desesperado aí. Bora lá. Negócio do Xbox pode ser fechado em breve. Activision Blizzard deixará a Bolsa de Valores. Espera-se que a editora de Call of Duty e Candy Crush deixe o índice de ações Nasdaq 100 em 17 de julho, segunda-feira. Vamos dar uma lida aqui num resuminho, né, o que o Jess Corden colocou pra gente. A Investwire compartilhou no Twitter que a Trade Desk substituirá a Activision no Nasdaq 100 na segunda-feira,
17 de julho, a decisão da ABK de deixar a Bolsa de Valores pode ser uma preparação para fechar o negócio com a ABK, caso o recurso da FTC não conceda uma liminar. De acordo com um comunicado da imprensa, da Globo Newswire, a Nasdaq anunciou que The Trade Desk se juntará ao índice Nasdaq 100 como um substituto da Activision Blizzard, com a ABK definido para ser removido da listagem antes da abertura do mercado na segunda-feira, 17 de julho. A remoção da Activision Blizzard no índice Nasdaq 100 pode ser vista como a empresa se preparando para fechar seu acordo da fusão com a Xbox, porque está próximo, né, Mitológico? Eu acho que tem tudo a ver, ok? Enfim, para você que estava ficando desanimado, estava falando, olha, não sei não, hein, Dinho? Eu acho que a FTC pode ali conseguir alguma coisa. Eu acho muito difícil, tanto que a Microsoft já está agilizando o processo para fechar esse acordo na segunda-feira. E chega de falar, por enquanto, de aquisição de FTC, pelo amor de Deus. É muita coisa para a gente assimilar, é muita coisa acontecendo. Vamos falar aqui de jogos, que eu tô ligado que vocês gostam de jogos grátis, né, Mitológico? Vamos começando com Naraka Blade Point, porque a partir de hoje o jogo é free to play, grátis para todo mundo. Você aí que não assina Xbox Live Gold vai poder jogar o seu Narakinha Blade Point, jogo Battle Royale de artes marciais, jogaço. Gráfico sensacional, bem diferente do Battle Royale que você está acostumado a ver. Vale muito a pena, Mitológico. Bem legal, joguei demais quando entrou no Game Pass. Muito bacana, e agora ele vai se tornar free to play, né? Vai ser lançado aí para o PlayStation também. Ele estava como exclusivo temporário Microsoft. A Microsoft investiu em Naraka para chegar no Xbox e agora, né, ele está pronto ali para ser portado para o PlayStation. E daí agora ele vai ficar free to play, tanto para Xbox quanto para PlayStation. Beleza, Mitológico? Enfim, vamos ler aqui, porque quem é assinante Game Pass vai ter benefícios no jogo, ok? Naraka Blade Point, aqui está o que os proprietários do Game Pass obtêm quando o jogo se torna gratuito. Nossa jornada no Xbox começou em agosto do ano passado com o nosso primeiro marco de Naraka Blade Point, atingindo 1 milhão de jogadores no Game Pass em seu primeiro mês no serviço. Olha isso, 1 milhão de jogadores. Foi um prazer incrível para a nossa equipe testemunhar e não podemos agradecer o suficiente à comunidade de jogadores do Xbox. E para manter essa ação fluindo, anunciamos recentemente que o jogo será gratuito para jogar no Xbox a partir de 3 de julho, hoje. Todos os membros do Game Pass receberão conversão gratuita do Standard Edition atual para a nova Deluxe Edition, juntamente com recompensas do jogo. Aqui está tudo o que os membros do Game Pass poderão reivindicar gratuitamente por Naraka Blade Point se tornar gratuito. Eu não sei se ele já está agora grátis para você jogar, se ele já se tornou free to play agora, a partir de agora, dá uma conferida, beleza? Mas se já está free to play, você já pode reivindicar esses seguintes itens. Vamos lá: 2 texturas de armas lendárias, lacerador de lâminas duplas e lança de víbora branca. Essas 2 skins incríveis ajudarão os jogadores em sua jornada cosmética inicial em Naraka. 300 moedas de herói. Os jogadores podem usar moedas de herói no jogo para resgatar qualquer herói desejado. 10 tesouros imortais. Os tesouros contêm vários tipos de cosméticos. Há uma chance de obter as skins de nível extreme mais raras. Ou seja, cara, Naraka é muito bonito, vale muito a pena. Se você está afim de se aventurar nesse jogo, tá demais. Além de ter outros modos também disponíveis para você. Por fim, chega junto em Naraka Blade Point, comenta aqui embaixo. Eu sei que eu já fiz essa notícia num vídeo, mas está disponível hoje. Eu tenho que avisar vocês. Então comenta de novo se você vai jogar hoje ou não Naraka Blade Point. E bora falar aqui sobre a disponibilidade de Call of Duty no Game Pass, na aquisição ali para ser fechada definitivamente. E tem muita gente perguntando, né? Quando que vem Call of Duty? Será que o MW2 já vai estar disponível, né? Tem muita gente perguntando, a galera quer jogar Call of Duty no Game Pass. E temos aí uma resposta talvez não muito boa, pelo menos para os novos Call of Duty que vão chegar, ok? E também, é claro, né, para o MW2. Beleza, Mitológico? Vamos dar uma lida aqui. É muito esclarecedora essa resposta. E é o que tudo indica, o Call of Duty, pelo menos os novos jogos da franquia, vão chegar só depois de 2025, ok? Enfim, vamos dar uma lida aqui. O acordo da Activision Blizzard do Xbox parece mais próximo, mas algumas chegadas do Game Pass podem ser adiadas. Um relatório recentemente da CMA menciona COD no Game Pass. O CMA está mais uma vez sendo levantado, e dessa vez em relação a Call of Duty no Game Pass. Com um acordo cada vez mais próximo, Tom Warren, do The Verge, lembrou as pessoas que os novos jogos da franquia podem não chegar no serviço de assinatura da Microsoft até 2025. Mas leem com atenção, os novos jogos da franquia.
Ou seja, eu acho que os jogos ali retrocompatíveis, né? E também o Advanced Warfare, o Infinity Warfare, Black Ops 3, né? Se bobear, né? Eu não sei, né? Mas se bobear até o Cold War e o Vanguard. Eu não sei se eles são considerados como jogos novos, ok, da franquia, mas eu acho que até esses jogos aí poderão pintar no Game Pass. Claro que não vai pintar de imediato, né, Mitológico? Ah, fechou a aquisição, vai estar amanhã. Não, calma, né? Calma que eu acho que vai demorar ainda para os jogos aparecerem, certo, Mitológico? Então tenha paciência, beleza? Mas de acordo com o que ele está falando aqui, a partir de 2025, os novos jogos da franquia Call of Duty vão poder ali estar no Game Pass, né? Infelizmente, né, Mitológico? Mas aí tem que esperar, mas vai ter muito jogo ainda para você jogar da Activision Blizzard, ok? Tá aqui o post do Tom Warren, certo? Comentando sobre isso, ele marca aqui claramente, certo? Que inclusive, no meio da conversa com o Discord, eu perguntei sobre isso, ele falou, cara, eu acho que deve ser isso aí mesmo. Enfim, esse pedacinho de informação foi divulgado pela primeira vez no relatório CMA no final de abril. Você sabe, aquele que fez com que o grupo impedisse que o negócio acontecesse no Reino Unido. Esse relatório menciona que provavelmente haveria uma lacuna entre a conclusão da fusão e a chegada de novos jogos COD ao Game Pass, se o acordo acontecer. Claro que esta linha do tempo não é imutável e o CMA pode estar fazendo suposições com base nas discussões que tiveram com todas as partes envolvidas no Call of Duty. Ainda assim, vale lembrar que, mesmo que o acordo seja concluído em breve, alguns jogos podem não chegar ao Game Pass imediatamente, potencialmente alguns que não são mencionados aqui também. Por exemplo, a Blizzard parece bastante inflexível de que Diablo 4 não chegará ao Game Pass por enquanto, e ainda não sabemos se existe algum tipo de contrato em vigor que o impeça de ingressar no serviço em 2023. Eu acho que Diablo 4 vai chegar só depois de um ano, eu acho, ok? Ou então ele vai demorar um pouquinho mais para chegar, porque tem o contrato ali, tem um acordo de vendas para eles suprirem, né, toda, digamos assim, o investimento que eles tiveram no desenvolvimento. Eles têm uma meta estipulada de vendas e eles vão bater essa meta, né? A partir do momento que um jogo, né, não vai chegar no Game Pass, não está estipulado que ele vai chegar num serviço, eles têm uma meta de vendas ali para bater com o Diablo 4. Então eles têm que fazer isso valer, né, Mitológico? Enfim, eu acho que não vai chegar agora. Eles não podem tirar o Diablo 4 de repente e colocar no Game Pass. Então isso tem todo, digamos assim, um planejamento por trás, né, Mitológico? Enfim, comente aqui embaixo, você acha que realmente o Call of Duty, né, os novos jogos da franquia, vão chegar no Game Pass só depois de 2025? Eu quero saber o seu comentário. E para fechar com alegria, vamos comentar aqui de Daymare 1894 Sandcastle, que tá disponível para você testar de graça, ok? É uma demo, certo? Mas é um jogaço. É uma mistura de Dead Space com Resident Evil. Cara, gráficos sensacionais. Ele tá disponível para os consoles de nova geração, pro Xbox Series. E vale a pena, jogo de terror, hein? Em terceira pessoa. Se liga, Mitológico. Vamos dar uma olhada aqui. Referente a Daymare 1994 Sandcastle. Vamos lá. Vamos jogar o de Daymare 1994 Sandcastle, um jogo de terror de sobrevivência em terceira pessoa do aclamado Daymare 1998. Entra no papel da agente especial Dalila Rise, uma ex-espiã do governo que agora de uma unidade chamada RADS, Hexacore Advanced Divisão de Extração de Pesquisa. E prepare-se para entrar no mais avançado centro de pesquisa experimental dos Estados Unidos da América. Tenha cuidado, porém, porque na escuridão das profundezas desoladas e labirínticas do Centro de Pesquisa Militar, há algo assustador e letal esperando por você. Ou seja, Mitológico, tá a fim de passar cagaço? Então chega junto em Daymare 1994 Sandcastle, jogaço, gráfico sensacional. Se você tá afim aí dessa experiência, chega junto e bora baixar lá no maisxboxpromo.com.br, lá na seção de jogos grátis. E se liga que tá rolando uma baita oferta ali, tem vários jogos, mais de 1000 jogos em ofertas para você, Mitológico, no Ultimate Game Sale ali que tá acontecendo. Então tá imperdível. Eu vou ficando por aqui. Fiquem em paz. Felicidade sempre. Falou!